uma edição da Voz do Adepto, como sempre, todas as segundas-feiras aqui na sua Gondomar FM. Hoje, num período mais reduzido, vamos ter uma hora de programa e, como sempre, com a presença dos nossos comentadores residentes, o Arménio Martins pelo Benfica. Olá, boa noite, Arménio. Boa noite, Luís, boa noite, Pedro, boa noite, Tony, meus colegas aqui do painel e boa noite a todos os seus ouvintes. O Pedro Camões, pelo Futebol Clube Porto. Olá, Pedro, boa noite. Boa noite, Luís. Boa noite também, boa noite, Tony. Boa noite a todos os ouvintes da América. E o Tony Barbosa, pelo Sporting Clube Portugal. Olá, boa noite, Tony. Boa noite a todos. Arménio, ao Pedro, ao Luís, boa noite e aos ouvintes. Como sempre, vamos falar sobre a jornada do passado fim de semana. Uma jornada bastante conturbada, digamos assim, com o empate do Benfica na sexta, no sábado, e o empate do Copo Porto ontem. Esta semana o melhor resultado foi para o Sporting. E como é paragem no programa, vamos começar sempre por falar dos resultados menos positivos e vou dar a palavra ao Pedro, uma vez que o Porto ontem e já ao fim de muito tempo teve a possibilidade de passar para a liderança da Liga e deixou escapar essa mesma liderança. Pedro, teu Porto. Exatamente, o Armando disse bem, é preciso ter estofo. O estofo vai-se conquistando. Mais uma vez, o Porto é muito jovem, tem muitos minutos. E nestas alturas é assim que se aprende. O Benfica já foi assim, o Sporting também. É assim que se constroem as equipas e que se fazem aqueles jogos crescer. O Porto teve aqui uma primeira oportunidade. Estamos a falar ainda, falta muito ao final do campeonato. Teve aqui uma primeira oportunidade para passar o Benfica. Mas uma oportunidade dobro. Que eu acho que a ansiedade própria de ser uma equipe jovem e um treinador jovem e ainda com um pouco de traquejo, resultou. Uma palavra para o Vitória, porque não gostando da tática do José Conceição em termos de antijogo, tenho que reconhecer que ele não tem uma equipa bem montada e a equipa tem uma boa equipa, tem alguns valores e não tem uma estratégia no meio campo onde o Porto quis ser ousado e colocou apenas os jogadores, o Daniel e o Oliver. Portanto, algum mérito do Vitória aqui, de mérito no Porto. Acho que foi na ansiedade mesmo, de ir lá, ver o jogo, um ambiente como já não se há muito tempo, estava com os condimentos para ser uma boa vitória. O empate do Benfica no dia anterior, acho que condicionou um pouco as ideias ali daqueles jovens jogadores que são todos unidos, praticamente na frente, tirando o Brahim, que tem 26 anos. E o Soares agora, o resto mesmo as opções acabam de ser miúdos. O Corona também é miúdo? Tem 23 anos. Claro. Não é miúdo também. Não, 23 anos, sim, ainda tem pouca experiência, ainda. Para ser campeão tem que haver aqui uma certa maturidade. O Zivkovic é miúdo, aquele miúdo que entrou no extremo também é miúdo. Aquele do Braga também é miúdo. Estão sem miúdos, Pedro. Claro que tem. Sem miúdos. Sei que se vê que o Porto está um ponto. Sim, o Benfica não está a 10, né? Pronto, mas vê-se que o Porto é uma equipa, não é só miúdos, Pedro. Isso é um não, mas equipa não, que se criou. Não. O Porto é uma equipa. O Filipe não é miúdo. O Porto. O meio ofensivo não é miúdo. O Porto, eu vou-te explicar, desde falar do guarda-redes, não é? Sim, para levar o guarda-redes. O Porto é uma equipa, o Porto é uma equipa equilibrada, desequilibrada. O Porto tem, defensivamente, uma equipa de jogadores maduros. O Alex Telles pronto, é um bocado jovem, o Danilo também, mas tem um setor mais maduro do que tem para a frente. Mas porque é que, desculpa lá, mas se calhar para mim a maior da minha experiência tem de ser a equipa. Para mim, por aquilo que eu vi ontem do jogo, um bocado, eu vi o jogo todo com muita atenção. Se calhar até a maior inexperiência está no banco, com o nome do Espírito Santo. Houve ali alterações que eu não percebi. Aquela aos 90 minutos. O nome do Espírito Santo. Tira-me uma lançada e mete-me outro, não percebi. Aquela alteração. O Espírito Santo não é treinador assim há tanto tempo. Sim, por isso também é novo e tem razão. E tem associado a experiência do treinador, como eu disse. Eu estou criticando alguma de alguns jogadores do Futebol do Porto, se calhar até são bastantes. Isso, e o Porto sabe disso, que tem uma equipa construída jovem. Daí, se calhar, não ter ótimo, porque era um bom treinador. Como ficou com o Porto?
depois daquele jogo do Paços, do Benfica, do resultado e da exibição em si, se o Porto ganha categoricamente ao Setúbal, o Porto chega com uma moral ao jogo do Benfica, apesar de haver este entregue, muito maior. Mas era aí exatamente o que eu queria chegar, a ver. Se o Porto, ontem, com a oportunidade, tem que passar para a liderança, recebe o Vitória de Setúbal em casa. E, como tu dizes, acusa a pressão de ter que ganhar e a pressão de passar para a liderança. E aqui já vamos fazer futurologia, mas o próximo jogo, se vamos então olhar por esse campo, será bastante mais complicado, uma vez que é em casa do principal rival. Ou seja, se o Porto tremeu ontem, não te parece que a deslocação à Luz ainda vá trazer uma maior tremideira à equipa? Eu acho, primeiro, claro, não concordo contigo, não acho que tenha sido tremideira. Eu quando digo tremideira, a pressão. Ansiedade, eu acho que foi ansiedade. E nisto o treinador tem que ter ali um papel importante. Porquê é que eu sou uma pessoa que gosta muito do Mourinho e do André Villas Boas? Porque acho que nestas alturas eles conseguem ter aquele discurso motivador e aquela transcendência nestas alturas. E vê-se no trabalho deles. Era exatamente nestas alturas que eles conseguiam. O Mourinho não conseguiu, pronto. Como eu acho que o Rui Vitória também ainda não conseguiu. Porque o Benfica joga primeiro, pode ficar a 4. Se o Porto empata no dia seguinte, vai para o clássico, perfeitamente à vontade. O grau final do Benfica era muito superior ao Porto. Porquê? Porque o Paços Ferreira vai à frente do Setúbal. Hã? O Paços Ferreira vai à frente do Setúbal. Mas é um jogo fora. Ah, então há aqui uma sala. Pronto, então não é. Pedro, desculpa lá. Porque um joga em casa com o Vitória de Setúbal. Sim. Quem é o Vitória de Setúbal? Quem é o Vitória de Setúbal? A equipa que vai ser expulsada. 5 ao Benfica. Só para o Porto. Sim. E só para o Vitória de lado. Mas não foi da Taça, tem calma, da Taça da Liga, e mas o Vitória de Setúbal só tem uma derrota dos grandes em Alvalade. Perdeu com o Sporting, Alvalade, não esqueças disso. Sim. Perdeu com o Sporting, 2-0, perdeu com o Sporting, pronto. Agora, à partida, e não, Pedro, não enganes ninguém, à partida, todas, 99% das pessoas estava convencida, de todos os adeptos de futebol, estavam convencidos, que o Porto ganhava o Setúbal. Sim. O jogo, a priori, era mais acessível ao Porto do que ao Benfica. Ou vai-me dizer que é mais fácil jogar em casa ou ir a Paços Ferreira? Então, Paços Ferreira é um campo que vocês lá não ganharam também. Não é. Vocês não ganharam lá. Difícil. E eu até estou de barato, a lógica impararia, mas o Setúbal também foi empatar a Luz. Sim, o Setúbal não é fácil, vamos dizer que o Setúbal é uma equipa banal. Não é, e junto é o Benfica. Os Setúbal, o Porto e o Benfica perderam com eles. Portanto, o Benfica perdeu um e empatou. E o Porto empatou os dois. Sim, 9 pontos. Eu só perderia ao lado. São 9 pontos. Não, isto para dizer, claro que este resultado, ninguém é como o Setúbal, ou isto empatar na Luz. Claro, é outro resultado igual, é negativo. Exatamente. Claro. Isto tem muito a ver. Eu até... Mas acho que mesmo assim a equipa de Boa Vista é mais equilibrada do que a equipa de futebol. Ormério, isto é bem simples. O jogo mais equilibrado dos três grandes esta jornada, qual é que foi? Podes ver ao Benfica? Não, não foi. Nas estatísticas não foi nada. Nada. Porto, é o de Sporting Nacional. Por amor de Deus! É o de Sporting. Por amor de Deus! É um jogo. Precisamente o Sporting, vamos falar mais à frente, certeza. Mas é um jogo. Oh, abre-se aqui. Eu tive essa sensação. O Sporting até ganhou o ligeiro intervalo. Desligou o motor na segunda parte. O Sporting na segunda parte gira o jogo. Falei em equilíbrio. Estamos agora a comparar os remates, posses de bolas, essas coisas todas. É o jogo mais equilibrado. É o resultado mais desequilibrado. Os outros dois foram empates. Um deles é uma vitória. Quer dizer, isto é muito subjetivo, o que estamos a falar. O Porto foi um autêntico massacre, a vitória de Setúbal. O quê? Duas bolas de bosta. O quê? Não foi. O quê? Não foi. Sabes o que é isso? Eu vi o jogo, Pedro. Não foi. Eu vi o árbitro no final do jogo a pedir aos jogadores de Setúbal. O Porto nem em distância estava a dar para marcar o livre, que é um livre junto à linha lateral. O árbitro estava a mandar marcar o livro, o jogador do Porto não estava à distância correta, viu aos 92 minutos uma placagem do jogador de Setúbal que ele vai se isolar, e há uma placagem do jogador do Porto, nem falta é, não venhas dizer que o Setúbal uma parte, e eu estava, uma falta ao meio tempo? Aos 92 minutos. Ao meio tempo? Sim, é uma placagem do Filipe. Sim.
que é a falta do Arco Marca. Claro, mas devia ter visto amarelo. E o Arco nem marca a falta. Nem marca a falta. Era muito perigoso. Com quase isolas. É um lance num jogo que tem uma importância que eu vou dizer uma coisa. Pode dar o 2-1. Ao meio campo, com uma falta no meio campo. Ele isola-se, Pedro. Tu não estás a ver o lado, mas vais já falar no penalti. Ele isola-se. O jogador do Setúbal isola-se. O Porto está a balançar para o ataque. Tem três jogadores ali. Oh, Pedro, estou sinal para te dizer. Pedro, está aqui, Pedro. É por isso que a bola vai para o outro lado. E a bola, onde é que está a bola? Diz lá. Filipe faz a obstrução com contacto sobre Arnold e pedir-lhe uma jogada prometedora. Cartão amarelo por exibir. Para onde é que vai a bola? A bola está à frente dele. Ele faz placagem. Não está nada. Ele fica isolado com o Filipe, é o último jogador. Ah, Pedro, eu vi esse lado só nos 92 minutos. Mas sim, vamos a perder aqui o que há a meada. Pedro, vamos a perder o que há a meada. Eu ia te perguntar, Chaves, já referiste as opções no Espírito Santo, mas isto é complicado porque ele ontem, na minha ótica, aposta tudo para ganhar o jogo e para tentar resolver o jogo o mais rápido possível. Depois tem a infelicidade na primeira parte de não conseguir. O Conselho preencheu porque ele, o Conselho preencheu o meio campo e ele tinha dois jogadores. Os alas, o Brahim e o Pavana, não são alas ainda por cima interiores. O Brahim é no ataque, mas na defesa não. E ali criou alguns desequilíbrios. O Vitória tem alguns jogadores que desequilibram também. Individualmente, são bons. O João Amaral fez um grande jogo ontem e o João Teixeira, o João Carvalho. E fez uma exibição, os dois centrais do Vitória fizeram uma exibição esplêndida. Agora, o Nuno Espírito Santo também não tinha ali, e eu acho que no início ele devia ter mantido a coerência no aspecto tático, que o André não podia jogar, jogava o Herrera. Mas isto sou eu, uma opinião, não vale o que vale. Estamos a falar depois. Não vale o que vale. Sim, exatamente, depois do jogo. Depois eu acho que não conseguiu mais. E aí eu dou uma palatória e digo, é de experiência de um Espírito Santo nestas coisas. Armando, o Porto. Calculo que sábado tenha tido assim uma dificuldade maiorzinha para adormecer, mas ontem deve ter tido um sono bem sereno esta noite, depois de ver o Porto empatar ontem. Como é que tu ouviu o Porto ontem? Sereno nas duas noites. Sereno nas duas noites. O Benfica. Na primeira conformado, já. Não, no Benfica, não liga, empatou. E não vamos atribuir culpas a ninguém. Apenas ao Benfica não concretizar as oportunidades que queria. Criou, na primeira parte, duas oportunidades foi grandes. Uma delas, inclusive, o próprio Sálvio, entre ele pela baliza, bagou-se até no poste. Entre ele pela baliza dentro e ao metro da baliza não consegue acertar com a baliza. A outra é um remate excepcional do Eliseu, que a bola bate no poste, mais três ou quatro oportunidades que o Benfica tinha criado na primeira parte, se estivesse concretizado, tinha ganho. Mas já vamos ao Benfica. A culpa. Voltando ao Porto. Voltando ao Porto. Pronto, como estávamos a falar, o Porto. Acho que o Porto até pode ser campeão, não sei, não acredito, mas até pode ser campeão, mas eu acho que o Porto demonstrou que não tem estofo para ser campeão. Não tem estofo para ser campeão, porque acusou a responsabilidade de ter sofrido um golo aos 56 minutos, que deu o empate. Teve, portanto, os 56 aos 97. Aos 98 e qualquer coisa. Ele deu 13 minutos. O árbitro deu 13 minutos de desconto. 5 na primeira e 8 na segunda. Não era no 7. Já eram quase 9. 5 na primeira e 7 na segunda. 8. Chegou aos 8. Mas passou aos 8. Passou aos 8. 13 minutos que deu. Mas foi pelo ar. 13 minutos. Portanto, foram 10 só de paragens. 10 só de paragens. Agora adicionam as justificações. Sim, mas 6. Sim, mas todas as justificações fazem isso. 56, dos 56 aos 97, não conseguiu alterar o resultado, mesmo com essa gente toda, com esse antijogo e não sei o quê, o Porto, para poder ser campeão e para ter um estofo campeão, o problema é que eles acusaram o nervosismo. Entraram para lá convencidos. Diga-me só uma coisa, desculpa interromper. Estamos a falar de estofo campeão. E o Benfica tem? Eu acho que sim. Sim. O Benfica teve 7 pontos de vantagem. Deixou-se apanhar, ficou a 1 e ficar sujeito ao Porto passar para a frente. Antes da recessão. Nós sabemos que se perderam. O Benfica poderia ter ficado a 4 pontos. Todos nós sabemos como é que se perderam 5 pontos. Não.
dois com o Boavista e três com o Setúbal. Se vamos levar para outros campos. O Arménio, quando fala, mostrou que o campeão é o Porto. Tem um. O pé marcar um. A bola dá dois do Arménio. Tem um. Não, está aqui o recorde. Eu trago o recorde também. A bola dá dois. Jogo recorde. Sim, jogo. O recorde dá um penalti e dá uma placagem que pode ser um lance perigoso. Pode ser o 2-1. Por isso, e depois aquelas faltinhas a meio campo, que era tudo a volta do Porto contra o Setúbal. Mas é o que o Armando está a dizer, é uma verdade à la Paulista, que é esta. O Benfica teve 7 pontos, tudo bem, e agora está a 1 ponto, e está nervoso. É verdade, que a gente nota, a equipa do Benfica vai mal nervosa. Olha uns para os outros, é uma equipa mais nervosa. Agora, a atitude dos adeptos. Agora, sim, uma atitude depurada também, uma atitude muito depurada. Agora, o que o Armando está a querer dizer, está a olhar um facto, não a olhar aquilo que se passou há um mês atrás. O Armando está a dizer, e é verdade, que é assim, o Porto, perante a jornada que foi, o que aconteceu? O Porto dizia assim, nós vamos para a frente. E o ambiente no estádio foi prejudicial, aquela chegada ao aeroporto, quando veio Turim, aquilo foi demagógico. Porque uma equipa perde. Vocês festejaram? Uma equipa perde. Lugar não, Não, está a jogar em casa com uma equipa de menor lagarete, com o 10º classificado na Liga Portuguesa, está aqui, tem o jogo à minha frente. Está a jogar contra quem? Está a jogar com o 10º classificado e ganhamos o 2-0. Ganhamos o 2-0, ou perdemos, ou empatamos. É como nós temos 7. Não importa, nós ganhamos 2 só. O Prodi já subiu com o Sporting. Pronto, e nós já ganhamos. Não está na luta. Não está na luta. Ainda não está na luta. Eu não coloco. Um campo difícil com uma equipa difícil que tem bons jogadores. Eu vi um ponta-lança do Passos de Ferreira muito bom, marca um livre muito bem marcado. A defesa do Benfica não é das mais fracas e ele, em muitos momentos, ultrapassou a defesa do Benfica. Portanto, o Benfica não teve um bom resultado. Teve um resultado sofrido. Agora, o Porto, em casa, com o Setúbal, que é uma equipa que até nem tem feito grandes jogos, tem feito grandes jogos contra os grandes, do resto tem perdido muitos jogos até em casa, com equipas da sua igual. Portanto, o Porto ontem tinha, com aquela esperança toda de poder adquirir o jogo. Eu acho que foi assim, eu resumo isto um bocado assim. O Porto fez tudo, vai ganhar. Na primeira e na segunda. Tem duas bolas nos ferros. O penalti, que eu acho que um deles, pelo menos é unânime pela comunicação social, que é penalti. E sabe porquê é que o árbitro não marca esse penalti? Sobre o André Silva. Ele não vê o árbitro. Mas mesmo na dúvida, porque ele tem feito tantas cenas. Ele não vê o lance. O André Silva já está a fazer tantas cenas. Aliás, o árbitro quando efetivamente há penaltis. Deixa-me só dizer uma coisa para corrigir, mas não sou muito. O árbitro não vê o problema, temos que olhar ao passado. Sabe quem é que pode ver o penalti? É o juiz Linha. O árbitro não consegue ver o penalti. E o juiz Linha tem outro jogador do Porto à frente e está atento ao fora do jogo e não consegue ver o penalti. É um penalti difícil de descurar. É penalti, sobre o André Silva, é penalti. Assim como a placagem sobre os golos, sobre também a placagem. E ele isola-se. Agora, o que se passou foi o seguinte, eu vi o jogo, e a primeira parte, o Porto podia ter acabado muito, a primeira parte era por 2-0, sem favores. Agora, a segunda parte foi pobre, deplorável. O Porto só bombeou bolas para a área. O Porto não teve uma jogada com princípio, meio e fim na segunda parte. Só bombeou bolas. E depois tem alterações. Olha, entrou o Otávio e não veio dar nada ao jogo. Depois tira-me o André Silva, mete-me o para o lado e não deu nada ao jogo. O Setúbal, se você reparar... O Setúbal defendeu quase sempre a segunda parte, quase em cima da linha da grande área, quase sempre em cima da linha da grande área. Mas há outra coisa que eu podia falar, é que secou o Soares, o tal já marca dois jogos, já secou há dois jogos. O Soares não marcou, não resolveu. Há dois jogos. Há dois jogos, sim.
Em Turim também é um jogo. Ah, estás a falar para a Liga dos Campeões. Sim, eu quero falar da Liga dos Campeões. Eu hoje também quero falar da Liga dos Campeões, que a Juventus mandou um comunicado à UEFA, a agradecer à UEFA, pelo treino, pelo futebol dos caras. A Juventus agradeceu à UEFA, pelo treino, pelo corpo. Tinha agradecido o comportamento dos adeptos. Sim, e o treino do foi elogiado. Sim, sim, claro. Acho que isso é mais importante. E o treino do Porto, porque a Juventus chegou, desligou o motor, ao intervalo desligou completamente o motor e andou a passear a segunda parte toda. Os adeptos... Eu vi isso! Que a Juventus saiu com o andar apontado. Eu vi isso! O Porto só não deu mais 3 ou 4. Antes de treinar, ser apanha-bolas. Pronto, vocês... Não achas então que o motor de Sporting já está parado há muito tempo e precisa de... Oh, Luís, eu estou a ver a tua costela por ti. Está aí. Pronto. Eu estou aqui para fazer perguntas. Eu estou a fazer algumas perguntas. O Vasco 3-0 da Juventus. 3-0. 3-0. 2 no Dragão. Dois no Dragão e um aqui na, e um em Turim. Desculpa. Para estes dois jogos, vocês têm unidades. Pronto. Estamos a falar dos Juventus. Vamos. Para já ainda estamos a falar do Benfica. Vamos. Benfica. Não, porque isto tem tudo a ver, sabe porquê? O Sporting. Isto, este jogo foi em discussão, ganhou bem. Não, o Sporting foi em discussão. Só tipo, mesmo, o que eu quero dizer é que os vossos adeptos também estão a começar a ficar com os Benfica e com os do Porto. O que eu quero dizer é... Mais os do Porto, mais arroceiros, não é? Olha, aquilo que vocês querem para a Severa também se fazem lá de engano. Quer dizer, eu vi pessoas... Está lá, vamos falar do jogo do Porto. Pronto, eu vou falar do jogo do Porto, que é o seguinte. O Porto começa a empatar este jogo ou a perder pontos neste jogo em Turim. O Porto foi a Turim jogar para... Eu vi e li nos jornais e via que o Porto ia a Turim para discutir a eliminatória. Quando o Porto... Em casa é cilindrado com 2-0, só não foi mais porque não foi não. Cilindrado. Em jogo jogado foi. Não, em jogo jogado. Não, Pedro, alguém se acreditava que fosse assim. Cilindrado é numa eliminatória, perdeste por 12-1, como o teu clube perdeu com o Bayern Munique. Pedro, isso é que é ser cilindrado. Aquilo que eu vi. Posso falar também? Sim, posso. Não vais interromper mais. Não, isto é só dar uma palavra. Estou calado. Aquilo que eu vi na primeira eliminatória, na primeira parte, e isso veio à conversa, foi que a Juventus veio cá, jogou o jogo que tinha a jogar e ganhou o jogo facilmente. A Juventus aqui ganhou o jogo facilmente. Ganhou por 2-0, o Porto praticamente tinha a eliminatória perdida e foi jogar à Juventus na máxima força. Pronto. E correu, jogou com 10, a segunda parte toda, esforçou-se todo, não sei o que mais. Jogou muito bem, mas perdeu como sempre. Depois, é assim, eu vi o Porto na segunda parte contra o Setúbal a arrastar-se a equipa. A equipa não tinha ideias, era uma equipa que não jogava com cabeça, era uma equipa que era bolas para a frente, e vi o Setúbal confortado a defender um e um. E eu chego ao fim do jogo e digo assim, o resultado para mim é justo. É justo? Primeiro, eu vi uma arbitragem muito caseira. Porque eu via lá faltas... A meio campo, a mais grave delas todas, que era um penalti. Gritantes. A mais grave de todas, que era um penalti. Oh. E pego. Sim, e depois leio o jornal. Pego um jornal, eu leio e vejo que... leio o jornal que eu quero ler, eu não leio o jogo. O jogo não leio. Vocês já estão habituados a fazer penalti. Vejo que há um penalti. Há um penalti do Futebol do Porto. Um. Não é três, como dizem. A conta já vai em 70 penaltis. Já vem 70 penaltis. A bola já diz que são dois. Já vem 70 penaltis. A bola diz que são dois. E vejo aos 94 minutos. Diz que é um. Aos 94 minutos. Já referiste isso. Posso continuar? Mas já referiste isso há pouco. Já leste. Aos 94 minutos há uma placagem no jogador do Vitória Setúbal que se isola. Não é que é. Isola. O círculo central. Mas o Filipe é a última defesa. É isto que eu estou a dizer. E depois. E depois, é assim, o gol de Setúbal para mim é um gol muito bonito. Porque o jogador que até é emprestado pelo Benfica, ironia das ironias, o jogador emprestado pelo Benfica resolveu a questão. Também o assim, jogador do Paço Ferreira é um deles, gol é? Que ele senta o Filipe no chão. Sentou-o, escorregou. Mas ele com a simulação ele escorregou. E depois, claro, ele escorrega. E depois ele perguntou para o guarda-redes onde ele queria. É assim. Agora, aquilo que eu li para passar, porque eu estou a ver que eu não vou falar mais.
e eu vou-me manter calmo e sereno. Para passar à frente, só vou dizer uma coisa. O Setúbal, o resultado para mim é justo. E aquilo que eu venho dizer há muito tempo, que ouço programa atrás de programa, que o Porto jogava bem, o Porto era até, aquilo que eu digo é que esta equipa do Porto falta um estofo de campeão. Porque uma equipa que joga em casa, com o décimo classificado do campeonato, depois do adversário direto ter empatado no dia anterior, é obrigado a ganhar. O José Mourinho e Vilas Boas, como diz o Pedro, ganharam este jogo facilmente. E o Porto não tem um estofo de campeão para ganhar este jogo. Ponto. Assim como o Sport, o ano passado, também podia ter ganho ao Benfica, que era um jogo decisivo, e não ganhou. E o Benfica ganhou. Por isso é que eu ando aqui a dizer que o Benfica tem uma equipa mais experiente, tem estofo de campeão. Porque a maior parte dos jogadores do Benfica, do 11 principal, são campeões nacionais. Do Porto, só lá tem um. Dois. O Maxi Pereira é campeão, mas é no Sport do Benfica, não é no Porto. E tem o Casillas, o resto, ninguém é campeão. E fica um problema. Casillas não é campeão nacional, é isso? É, não, é no Real Madrid. Só que uma questão por causa do último, da placagem, que ele tanto fala para. Está aqui, é um recorde, eu leio. Então diz-me lá, o que é que se passa de errado na placagem? É falta, ele isola-se e é para amarelo. E é falta, ele não é falta marca. Ele não é falta marca. Não, mas era. Sim, mas ele devia ter marcado. Ele devia ter marcado. Sim, mas ele isola-se, ele fica sozinho. Sim, mas então o que é que era? Vermelho? Não, opa, o olho aqui dizia que era para amarelo, mas ele fica sozinho. Mas era falta. É falta. Então diz-me mal o que é que isso condiciona o jogo. É um lance promotor, é um lance que pode dar perigo ao ataque. Mas é falta, ele derrubou o lance. Mas ele marcou falta. Ele marcou falta. Desculpa, mas e se marcasse? Ele devia ter marcado. E se marcasse a falta? Não marcou. Mas e se marcasse? Mas tu pedias que ele tivesse marcado. Era amarelo. Na minha opinião até podia ser outra cor. Sim, até vermelho. E o que é que isso condiciona aos 90 aí? Diz-me lá. E 4? Diz-me lá o que é que se condiciona no jogo. Diz-me lá o que é que isso condiciona no jogo. Diz-me lá o que é que condiciona no jogo. É que eu não estou a perguntar. Não, só estou a dizer é que o árbitro errou para os dois lados. É que não, está-me a querer parecer é que o árbitro impediu um gol do Setúbal. E errou para os dois lados. Impediu um gol porque não mandou uma falta no meio campo. O árbitro errou para os dois lados. Aos 94. Sabes porquê que o árbitro errou para os dois lados? As pessoas não ficaram aqui. Não, porque atualmente em Portugal, quer ser quem não. E isto por parte de pouco Porto e sim parte do Benfica também, há uma pressão sobre os árbitros tremenda. Oh, Tony, tremenda. É outra discussão. Tremenda. E é do lance que as pessoas querem falar. O lance, diz-me, é que as pessoas ficaram na dúvida e pensaram que ele cortou, quer dizer, a bola seguia na posse do jogador deles e ia marcar a bola. Não, nada disso. Não, eu não estou. Não, eu quero te dizer. Pronto, eu só quero dizer é que vocês não podem dizer, ah, o arco foi este feito, ele foi por causa do arco que vim. Não foi por causa do arco. Não, mas eu também não disse. Eu não vi o mesmo a queixar-se na vida. Nada, critiquei o antijogo, mais nada. Eu vos pedir aos três uma opinião. Eu sei que isto acontece em todos os jogos, efetivamente. Mas acho que tem a ver, e acho que está na altura também de se mudar um bocadinho a mentalidade, até para o nosso futebol evoluir um pouco mais. Que é a situação do antijogo, eu sei que acontece principalmente com os três grandes, quando as equipas mais pequenas estão em vantagem, digamos assim, em termos de resultado. Mas ontem, eu estou-me a recordar da situação de ontem, como eu disse, acontece com os três grandes. Mas ontem nós temos o guarda-redes do Vitória de Setúbal a ver o primeiro cartão amarelo aos 27 minutos. Isto porque aos 27 minutos do jogo ele já tinha sido assistido 3 vezes, a primeira das quais aos 3 minutos do jogo. E vendo a repetição, o lance na televisão, ele queixa-se que alguma coisa lhe aconteceu à mão. E o que é certo é que se alguém lhe toca, não lhe toca nas mãos, ou seja, o que eu quero dizer com isto é que acho que o guarda-redes de Setúbal ontem exagerou um bocadinho em termos do antijogo. O guarda-redes e a equipa, isto também porque se calhar a equipa de arbitragem o permitiu e porque está enraizado na cultura do nosso futebol, como eu disse, não é caso virgem ontem. Agora, eu queria saber a vossa opinião, se efetivamente não está à altura de estas equipas mais pequenas alterarem um bocadinho essa mentalidade, porque nós, por exemplo, vemos um jogo do campeonato inglês, independente de jogar o primeiro contra o último, estas situações não acontecem. Eu sinceramente não me recordo de ver, a não ser no nosso campeonato, situações destas, em que o jogo está parado uma quantidade maluca de minutos, e depois, claro, alega-se, ah, mas o árbitro deu 15 minutos no total de desporto. Se nós fôssemos a ver nesse jogo, e eu volto a repetir, não é só o jogo do Porto, acontece principalmente nos jogos dos grandes,
quando as equipas mais pequenas estão com um resultado positivo. E quero-vos perguntar se não é a altura de alterar isto, até para a imagem do próprio futebol, porque na minha ótica eu acho que isto não é benéfico para o futebol. Poderá ser benéfico, até porque Setúbal, se formos a ver, o campeonato está resolvido, ou seja, o Setúbal ontem ganhar, empatar ou perder, em termos de contas finais de campeonato, o Setúbal tem o campeonato resolvido, ou seja, tem a permanência assegurada. Armando, dê-me a sua opinião, por favor. A minha opinião é o seguinte, cada um joga às armas que tem. E as equipas pequenas, todos nós sabemos que não vêm abertos a jogar contra os grandes. E além disso, cria o anti-jogo. Lá está, nós dizemos assim, mas a culpa é dos árbitros. Se calhar os árbitros também não têm legislação nesse sentido. O árbitro, a partir do momento, no primeiro lance, nem só os 3 minutos, vocês dizem que é o que se atirou para. Né? Só tinha que chamar o capitão da equipe e dizer assim, meu amigo, olha, eu tenho um cronómetro aqui no meu pulso. A partir de agora, cada vez que eu notar que há antijogo, eu vou parar o cronómetro. É? Agora, portanto, eu não estou aqui a dizer que o árbitro ontem que deu os 13 minutos, que deu minutos abaixo. Agora, só fazer um bocado de história, é que muitos adeptos do Porto, ainda hoje, falam do Calabote, porque o Calabote deu 9 minutos. Não, mas este ano, o Benfica teve um jogo que teve 8. O Benfica este ano já teve um jogo por causa do antijogo. O Benfica este ano está na Taça de Portugal, já descobriu. Não sei se recorda. Ele acho que marcou um golizão aos 96 contra o 1 de dezembro, não foi? Não foi aos 96. Acho que foi aos 96. Desculpa lá. Portanto, os árbitros se dão esse tempo, dão e bem quando as equipas fazem. Agora, o mal é que às vezes nós vemos que as equipas fazem antijogo e porque a equipa mais forte já está a ganhar, dá-se 3 minutos. E no caso do homem, não é? Dá-se 5 na primeira parte e dá-se 8 na segunda. Se calhar até nem deu demais. Mas se o Porto estivesse a ganhar por 2 ou 3, na segunda parte, atendendo às substituições que houve, dava 3 minutos e vamos embora. Isto em relação ao tempo, eu sei que isto é uma questão que é um debate muito grande, mas eu acho que se resolvia muito praticamente com o sistema de basquetebol do handball. Ninguém contesta, e o Luís deve estar no meio, eu acho que ninguém contesta. Sim. Só que aqui a questão é assim, tu num jogo de futebol, paravas, claro. Paravas ao fim e ias ter 20 minutos. Num jogo como o de ontem, o jogo. Mas não, o problema aqui não é o parar o jogo. O problema aqui é que as equipas grandes têm. Isso acontece a todos. Isso acontece para o lado bom e para o lado mau. Também já criticaram o Sporting, foi a Real Madrid, quem não fez anti-jogo. Quem não fez anti-jogo para aguentar o resultado até ao fim. E foi criticado. O Sporting não fez anti-jogo. Eu acho que as nossas equipas, os três grandes, por exemplo, não têm essa. Tu vais à Espanha e vês anti-jogo em Espanha, vês anti-jogo na Alemanha, viste o Leicester contra o Sevilla a fazer anti-jogo no fim. O Leicester contra o Sevilla. Posso falar ao fim ou outro? O árbitro no jogo Setúbal Porto, quando dizes que o Setúbal não tem nada a perder, para mim está grave, porque o Setúbal é uma equipa do campeonato e tem que jogar futebol. Eu acho que tem que jogar o campeonato. O que eu disse é que o Setúbal tem a permanência assegurada. O que eu quero dizer é o seguinte: o árbitro também tem a permanência assegurada. O que eu quero dizer é o seguinte: o árbitro, por exemplo, no jogo com o Setúbal, está muito bem. Com os 20 minutos, mostra o cartão amarelo ao guarda-redes. Porque normalmente, Pedro, só mostra o cartão amarelo ao guarda-redes na segunda parte. Aqui mostrou o guarda-redes não perdeu mais tempo. Não perdeu mais tempo. A partir dos 20 minutos, não. Até o Porto não. Tu sabes que um guarda-redes com o campo chão é obrigado a ser assistido, independentemente se está lesionado ou não, não há nenhum árbitro que seja médico. E o guarda-redes se queixa, tem que dar a equipa médica. Não pode haver dentro deste jogo. Eu não me estou a referir, eu que eu queria era a vossa opinião, não era acerca do jogo de ontem. Porque isto acontece. O que eu acho é que, e vou manter a minha, porque eu vejo.
muitas ligas e ter de ver sempre os resumos das ligas. Só uma é que não vai para lá, isso é televisão. Não é numa, só na nossa é que há isto. Há isto? Então não vês a Liga Espanhola? Vejo a Liga Espanhola. Eu não vejo uma equipa da Liga Espanhola a jogar 90 minutos. Sim. Diz-me um jogo que tem. Eu explico. Isto é muito fácil. Isto é muito fácil de compreender. Nós estamos a falar de... Olha, eu vou dizer uma coisa. O Zé Mourinho chega a uma final europeia com antijogo. Esqueces-te disso? De quê? Quando joga com o Barcelona. Lembras-te? O Inter Milão com o Barcelona, lembras-te? Uma meia final europeia. O Zé Mourinho. Lembras-te? Eu não concordo. Antijogo. Com o comboio. Antijogo. Isso é diferente. Antijogo. E jogos aqui para tu, desculpa lá. Tu numa meia final de uma liga dos campeões. Sim. Não tens o antijogo. Eu se calhar não me estou a fazer entender para ti. Eu consigo explicar isto tudo muito fácil. Eu acho que é muito simples. É assim, uma coisa é tu estás a ganhar, imagina, o final do jogo. Tentas, agora, tu ontem o que aconteceu, e eu estou-me a referir a ontem porque foi o jogo mais recente, mas já aconteceu em jogos de Sporting e de Benfica. Acontece. Deixas-me terminar, agora só peço para me deixares terminar, por favor. O que eu quero dizer é que ontem nós assistimos a uma equipa desde os 3 minutos de jogo. Sistematicamente a jogar em antijogo. Pode-se alegar o que quiseres. Agora, qualquer dia, os nossos ouvintes que nos estão a ouvir, se assistiram ao jogo de ontem, facilmente chegam a essa conclusão. Até ao unânime, certo? Nós ouvimos ontem nas televisões, toda a gente criticava essa situação. Infelizmente, não apareceu o Rui Pedro ontem. O Rui Pedro que resolvesse o jogo como o Braga. Não apareceu, infelizmente. Eu não tô... Era para aparecer só o Ricardo. E também te quero dizer com isto que não é de toda a minha intenção, nem é o meu papel aqui, estar a servir de justificação ao empate do Porto. Se queres a minha opinião, deixa-me só terminar, por favor, já estou a falar. O Porto, independentemente do antijogo do Setúbal, na minha opinião, ontem tinha a obrigação, e como vocês todos disseram, tinha a obrigação de ganhar o jogo. Ponto, não é isso. Vamos esquecer o Porto. Vamos falar com o Porto. Não era um jogo normal. Agora. Tinha que passar para a frente. De acordo, Ormen. O meu ponto, e para terminarmos, uma vez que já não estamos a alongar neste assunto, e se calhar não é um assunto de grande importância, é efetivamente, no nosso futebol, e eu volto a repetir, eu não vejo noutras ligas. Ou seja, casos tão evidentes como, por exemplo, o jogo de ontem, em que uma equipa está a pôr e simplesmente sempre que lhe é possível, ou sempre que se lembra. Vocês não sei se viram ontem, há um caso abogante, que é todos os jogadores do Vitória que foram substituídos, antes da substituição, mandaram-se para o chão para perder ali mais 2 ou 3 em baixo. Verdade ou não? Eu posso falar agora? Eu tenho uma teoria fácil de explicar. Isto tem que ser contextualizado. Marketing. Sou contra. Ressalvo aqui um lado, que é quando temos um objetivo, uma eliminatória, os dois jogos, estamos a chegar ao final. Isto é em jogo, a passagem da eliminatória, algo em jogo, mais que um jogo, eu admito que no período final. Haja ali um antijogo desde que não seja antidesportivo, ou seja, simulações de faltas nem nada. Mas uma bola que está ali e ele pontapé a bola para fora, vai levar o amarelo, mas pontapé a bola para fora. Se calhar, se criou uma pancada, em vez de estar 5 minutos, está 6 minutos. Aí é um bocado relativo. Agora, não admito é que a equipe entre em campo já com uma atitude de antijogo e que seja perfeitamente. Tem que estar cá fora, perde um bocado de tempo a analisar aquilo que não perdi. E vemos. Todas as entradas médicas da equipa do Vitória, 7. 7. E numa delas é para 2 jogadores. Ia ser mais uma. Todas elas demoraram no mínimo 3 minutos desde que o médico entrou dentro das 4 linhas até que saiu. Entrada do Mar. Tempo em que o árbitro está a ver, a certificar-se, o que é que se passa, o que é que não se passa para dar a entrada do juiz. Isto não dá os 9 minutos que falei há um bocado. Mais as substituições, dá mais. Não, para mais, dá mais, mas isto fosse rigoroso, claro. Era isto que dava.
E neste game. Lembras-te do Paulinho Alvalado, o Paulinho Santos anda marca a fazer assim para o médico? Lembras-te? O Paulinho Santos a fazer assim, como dizer que eu estou bem. Pedro, se calhar. Tu lembras-te? Lembro-me, onde se joga. O Paulinho Santos a fazer assim para o médico. Ah, então, se calhar estou todos. Independentemente de todos esses amigos, de todo isso. O Porto tinha por obrigação, depois do resultado que o Benfica fez, o Porto tinha por obrigação de ganhar o desafio. Eu não discuto nisso. Agora, não estamos a falar de o Porto entraram convencidos que chegavam ali que era fora de passar. Começaram a haver os problemas. Isso é e depois é deprimente ver aquele fim do jogo, uma série de jogadores com as mãos no banco, com as mãos na cabeça, outros a chorar, o próprio Espírito Santo. Mais deprimente assistir aos jogadores do Benfica no final do jogo. Irem junto os adeptos, serem vaiados, eles joguem a bola a palhaços, a tirarem tochas. Já viram o dragão deste ano? Já viram o dragão deste ano, Pedro? Não consigo falar. Já viram o dragão deste ano, Pedro? A tirar tochas? Não, com esses brancos ao Bruno. Não suporto e não vejo nada disso, não. Já viram o dragão deste ano? Ô Pedro, já viram o dragão? É aquele look é sempre uma festa. Ô Pedro, já viram o dragão deste ano, Pedro? Não, eu estou a tirar conta de dizer o vermelho. Não, eu estou a dizer deste jogo. Eu estou a falar deste jogo. Eu não estou a falar dos adeptos, estou a falar dos jogadores. O que eu vi foi os jogadores, o Nuno Espírito Santo quase a chorar, a dizer as neiras, toda a gente viu na televisão aquilo que ele disse. Nos lábios dele, mostra-se perfeitamente aquilo que ele diz. É fio de aço. Os do Benfica. Eu sei que o Armelho está a lançar aqui uma xinga para o Pedro. Mas isso é uma situação. Como é que pior, seria os jogadores ficarem contentes? Claro que não fico! Nós até tínhamos jogadores que até se riram. Não tive qualquer. O Carrilho. Foi na Liga. Na final da Liga. A reação a derrotas. Não vi até se estava a rir. A reação a derrotas, o Benfica é um excelente. Este o Cardoso, saíram os Jorge Jesus, essas coisas todas. O tempo começa a avançar, ainda só falámos do Porto, vamos passar ao Benfica. Armeia, o Benfica no sábado, um jogo na Mata Real, um empate. Eu sei que o Armeia no sábado, embora há pouco tivesse dito que dormiu bem, eu acredito que tenha dormido bem, mas sei pelo que conheço do Arménio que o resultado no sábado mexeu um bocadinho consigo, e acho que com todos os benfiquistas, assim como o impacto ontem do Porto também mexeu com todos os esportistas, ou seja, são dois resultados que não estavam, ou seja, que os adeptos não esperariam, Como é que viu o jogo do Benfica? Não é questão de esperar o resultado, é uma questão de todos nós tínhamos convicção, com a mesma convicção que o Porto devia ter. Certo, é isso. Quando acabou o desafio, fiquei com a convicção que o Porto ia passar para o primeiro lugar. E que seria difícil, se calhar, retirá-los de lá. Porque, entretanto, iam com uma moral muito mais forçada para a Luz, no mínimo a tentar jogar para o empate, não é? Para continuarem naquele jogo em primeiro, e esperar o resultado do Sporting de Benfica. Portanto, a mesma sensação que eu, no fim do desafio, senti quando empatei, não é? Que devia ter ganho. Mas que empatei. Digo assim, eles vão jogar amanhã, eles, Porto, desculpem lá, vão jogar amanhã, o Porto vai ganhar, passa em primeiro, vamos lá ver se nós vamos conseguir tirar de lá. Portanto, era essa era a mesma sensação que o Porto devia ter entrado ontem em campo, não é? E, efetivamente, ter ganho o jogo deles, como tinha. Era obrigatório o Porto ontem ter ganho o desafio. Depois do desaio que o Benfica teve. Agora, em relação ao resultado do Benfica, eu não posso estar aqui a arranjar alívios. O Benfica teve azar, não marcou, andaram ali a preparar as bolinhas uns para os outros, não é? Oportunidades de golo, vamos lá ver. Oportunidades de golo para o Benfica e para o Passos. Já há bocado me falou daquele livro do. Sim. Então, e o Benfica só teve essas duas? Só teve aquelas duas? Quantas bolas é que não andaram ali a tentar uns para os outros e não sei o quê? E ninguém matou. Bolas. E ninguém matou. Mas oportunidades claras. Podemos exigir-nos a isso. Eu exijo muito às oportunidades, aquelas oportunidades de golo que podem ser golo claros. Por exemplo, aquele ontem do Porto que ele chuta e o defesa em cima da linha sapa a bola. Aquela oportunidade isso no último minuto. No último minuto. Do Jonas? Sim. Se a bola se quer a baliza vai. Passa um palmo acima da trave.
Se bem, mas é uma oportunidade. É uma oportunidade. O guarda-redes nunca mais via a bola. Sim, é uma oportunidade. Sim. Mas eu acho que o Benfica... Estou-lhe a falar dessa. Mas há muitas mais. Há muitas mais. O Benfica só não ganhou por culpa, por não ter o discernimento necessário que devia ter tido e a calma necessária para marcar as oportunidades que teve. E pronto, e arrumava, marcava um zero e arrumava, porque a partir daí o passo já lia-se mais um bocado e o Benfica, se calhar, quando ataque, marcava ainda mais que. Agora, a partir do momento em que o tempo se foi prolongando, não é? O passo de Ferreira, na segunda parte, vocês sabem qual era o tempo de jogo na primeira parte? Jogo útil? Sim, não sei. 75-25. 75% posse-bola. Posse-bola. Okay. 75-25. Portanto, o Benfica, na primeira parte, encostou-os lá atrás e fez o jogo dele. Não concretizou. A partir do momento em que não concretiza, estamos a falar da mesma coisa ontem no Porto. Que teve oportunidades, que não sei o que é, não as marcou. E os colegas, não acha que houve ali um jogador ao Benfica? Eu vi o jogo, o motor do Benfica. Eu acho que ali há uns jogadores que estão completamente fora de forma. E esta paragem para o Benfica vai ser muito boa. E depois, ao deste resultado, ao deste fim de semana, esta paragem, na minha opinião, para o Benfica vai ser mais benéfica. Porque o Benfica vai ter tempo para recuperar uma equipa que está cansada. E são duas semanas, o feito já vai ser recuperado e tudo. E quanto o Porto vai ter uma paragem, o Porto se tem ganho, a paragem ia ser mais benéfica porque era um ciclo de vitórias seguidas e agora esta paragem, este resultado. Agora é mais benéfica para o Porto. Não é para o Benfica. Não, porque o Benfica já ninguém esperava que o Benfica chegasse a esta paragem em primeiro lugar. E isso é um balsa muito grande. E houve a semana toda uma pressão sobre o Pizzi não rendeu. O Pizzi tinha medo de ir ao choque. Foi uma semana toda, amarelo para o Pizzi, o Pizzi vai levar amarelo. Mas a culpa é de quem? Da comunicação social. Não estou a dizer que é do Porto. E que é o treinador. Não. Disse, este gajo não vai defender. Não vai jogar. Este gajo não vai defender. Vai jogar. Que jeito teimoso. Sujeito mesmo a levar um amarelo sem ter. Mas um gajo que faz uma falta, que não tira o pé, prejudica a equipa. Desculpa lá, mas prejudica a equipa. Diz uma coisa. O jogo que passa genérico com o Porto, os pontos não são os mesmos. São. É o treinador. É a mesma coisa? São três pontos. Se ele der passos, não é a mesma coisa que ele tem. Oh, mas garanta a ti que não é a mesma coisa. Oh, mas ele tem que jogar contra o Passos. Também. Tem. E ele foi uma semana que passou sobre o Não tem Pizzi. Alternativa? Se calhar tem uma alternativa. Se calhar não tinha. A pressão tem. Quem está lesionado não tem aquela posição? Não sei. A pressão foi. Está o André Horta. Só agora que está lesionado. Está no banco. Recuperou agora. Recuperou o ar. Eu tenho que ter comparado. Mas a pressão não foi só da comunicação social. A comunicação social aproveitou-se dos comunicados daqui. Do posto canal, se passou a sua ideia. Mas quem é que nós não lançamos à guarda? Nós mostramos os vídeos. 15 jogos em que estas faltas não há amarelo. E dentro, aqui há, aqui não há. Mas diga uma coisa, quem é que disse há 15 dias? Quem é que disse há uns meses atrás ou uns anos atrás? Só falam de olhos, quem é burro? Quem é que disse? Não sei. Eu não fui, de certeza. Tem um nome. Eu não fui. Mas eu não desculpo nisto. Vocês estão a querer. Não. Eu acho que a arbitragem neste fim de semana, muito sinceramente, não tem influência. Uma melhor que a outra, mas. O Jorge Jesus até pediu desculpa ao árbitro. Não tem. O Jorge Jesus fez aquele espetáculo. Pediu desculpa. Uma vez só pediu desculpa. Em que é um lance que realmente é assim, à primeira mão. Não parece falar de jogo. Não sei, não tenho visão do árbitro, mas a primeira repetição vê-se logo. Vê-se logo. E ele depois viu e pediu desculpa ao árbitro. Muito bem, era bem. Relativamente ao jogo do Benfica, mais alguma situação a. Não tenho mais nada a dizer. Não contava, empatou porque não aproveitou as oportunidades que teve para concretizar. Pedro, além do que falaste já do Benfica, quer dizer que já está em alguma situação. Não posso provavelmente estar aqui a dizer, a diferença entre as duas equipas. Então, aqui a posse-bola, o Benfica manteve a segunda parte. Mas perdeu um bocadinho, mas manteve 68, manteve ali o inteligente. Mas a primeira parte foi 75-25. Eu por acaso dei-me ao cuidado de ver. Remates perigosos. A bola, por exemplo. Passos Ferreira, 2. Remates perigosos. Benfica, 2. Perigosos, é os que podem considerar. Eu continuo a dizer, o Benfica foi superior,
o Passos Ferreira, a estratégia que tinha era ali tentar tirar o Cormeira, há bocado disse que o Passos Ferreira já tinha a manutenção garantida. Não tem. O Passos Ferreira tinha 26 pontos, fez mais um, 27. Nem os 30, os 30, o Setúbal já tens 30. Não, já tens 30. Já tens 30. Sim. Pronto, matematicamente diz que os 30. Mas não está garantido. Não, ser, pronto, ainda não está garantido. Não, mas era falta muita jornada. Ah, mas o Setúbal também não tem garantido. Mas não, os 30 pontos garantem. Não, não garante. Mas o Armando estava a dizer que já tinha, mas eu estava a dizer. O Tondela tem 17. Se o Tondela fizer 24, já não garante. 17 com 8. Pode ver se é 24, tens claro. Tens que quadrar isso tudo, se jogam uns com os outros. Ah, então, mas susto! A conta não é simples. O Passos Ferreira não tem a ver. Pode. O que tu disseste, pode, estou-te a responder a ti. É isso aí. Tu disseste que o Passos Ferreira não tem a manutenção garantida. Ok, o Setúbal também não. Muito bem. Para aqui. 27 ou para 31 também. Não merece a pena falar do jogo do Sporting, não tem discussão. Não, vamos falar. Não querem falar do jogo de quarta-feira. Não, não vale a pena. Não querem falar de Sporting. Querem falar de Sporting. Vamos falar de Sporting. Falamos 3 quartos do Porto. Um jogo do Porto. Sporting. Ganhou normal. Mais 2 golos de Bastos. É uma máquina a marcar golos. Não se chama Tiquinho, mas é uma máquina a marcar golos. É uma máquina a marcar golos. Não, mas. E eu vou-te dizer, Pedro, porque a Soares. Mas que seja o melhor. E a Soares. Marcou-nos um gol. E o Soares marcou-nos um gol ilegal. Em casa, no Porto de Guimarães, um gol ilegal. E empurrou-se que é outro. A queixa do Guimarães, mas a queixa para o Porto. E que eu sei. Agora, aquilo que eu vou dizer, se calhar, vamos ver, se ainda cá estiver, é que se o Porto perder para domingo e o Sporting se ganhar no dia 1 de Abril, eu ainda acredito no segundo lugar. Como? A 10 pontos? Não, estamos a 10, estamos a 6. Ainda acredito no segundo lugar. Então, deixa-me lá. Se o Porto perdendo a luz. Vamos fazer os dois as contas juntos. Se o Porto perdendo a luz e o Sporting ganhar, ficamos a 6 pontos. 6 pontos, que são 7. 6. Então, e 6. 6. 6. 6. 6. 6. Nem vocês têm. Não temos. Até eles ficam para almoçarmos. Com 28 golos de desculpa. Com 28 golos? Oh, não sabes. Perdeste o Inel Valado, não perdeste. Esqueceste, já perdeste 28 golos. Perdeu o Inel Valado. Perdeu o Inel Valado. Então, vou-te uma coisa. Vou-te uma coisa. Vais ficar em terceiro lugar. Agora vou-te dizer mais. Vou-te dizer mais. Há aqui uma coisa que eu quero dizer ao Pedro. O Pedro em que lugar? Aquilo que eu quero dizer ao Pedro, para responder ao Pedro, que ainda hoje vinha no jornal, eu vou-te dizer, Pedro, e isto merece um bocado de reflexão. Por acaso, o ano passado tínhamos aqui quem. Opá, era um. Que é. Vem aqui no jornal. O Pedro já está comigo neste programa, já é a segunda época, está acabada a segunda época. E desde que eu estou no programa, que o Pedro só esteve, infelizmente, só esteve uma semana em primeiro lugar. Uma. Porque foi uma semana do ano passado, ali perto lá do Natal, em janeiro, com o Sporting. Eles foram ao balado, levaram dois. Ganhamos os dois bolas, não é? E veio para baixo. Por isso o Pedro costuma dizer, está sempre aqui a dizer, a deitar o Sporting abaixo, mas o Pedro, o ano passado foi respeitado, tinha opinião e o Porto era falado. Ao contrário deste ano, o Porto era falado e o Pedro tinha opinião. E ninguém deitava o Pedro abaixo. Era uma lutada hoje e ninguém deitava o Pedro abaixo. Eu não estou deitando o Pedro abaixo, estou deitando o Sporting. É isto, Pedro, é isto. Mas é que, digo-te uma coisa. Abaixo do Sporting. Então vou dizer uma coisa, Pedro. Eu acho que é isso. Pedro, vou dizer uma coisa. E vou dizer aqui a um programa para toda a gente ouvir. Eu não tenho problemas nenhums. Se quando chegar à altura do jogo Sporting Benfica, se o Sporting tiver o terceiro lugar assegurado e se não precisar de ir, eu quero que o Sporting perca. Muito bem, e com isto. Só uma questão. Ele falou, é assim, eu tenho, neste momento tenho a direita da edição. O Sporting perca esse jogo, não importa. O Tony está a fazer as duas coisas. É uma falta de respeito. É uma falta de respeito. Repara, é uma falta de respeito. Eu deitar o Sporting. Quando falo no Sporting 5 minutos, é o segundo programa que falamos 5 minutos de Sporting. Desculpa, não é uma falta de respeito. Desculpem, é uma falta de respeito. Nós devemos ter ouvintes. Sabes porquê? Sporting, tivemos. Tivemos 50 minutos de programa, não sou eu que coordeno o programa. Tivemos 50 minutos a falar. Mas já paraste de falar. Peço desculpa, vamos terminar, temos mesmo de terminar. Com certeza ficou muita coisa por dizer, até porque hoje o programa foi mais curto. Tony, relativamente ao que estás a indicar, efetivamente tens razão. Sim, é o segundo programa. Se me deres licença, mas tu sabes melhor que ninguém que já tivesse a primazia de teres mais tempo que os outros dois em alguns programas. Tudo vai do contexto e de como decorre, e como decorre a semana desportiva. O ano passado o Pedro tinha okay. Muito bem, vamos ficar por aqui então. Como sempre, terminamos
de uma forma animada o programa. Despeço-me de todos os ouvintes. Até à próxima segunda, como sempre, entre as 22h30 e a meia-noite. Até à próxima semana. Obrigado.